been caught in a trap. I can't walk out because I love you too much, baby. Why can't you see what you're doing to me when you don't believe a word I say? We can't go on together with suspicious minds, and we can't build our dreams on suspicious minds. We got on the track. I can't walk on because I love you too much, baby. Hey, you! Welcome to the English Class UK English. Ei, você! Bem-vindo à nossa aula de inglês. Hoje nós teremos uma aula muito interessante com o Sr. Elvis Presley. Para começarmos, nós vamos ler, primeiramente, vamos assistir o vídeo completo em inglês. Nós vamos aprender expressões, vocabulários. Depois nós iremos testar o seu conhecimento. E quarto, eu gostaria que você cantasse nesse karaokê a música que você acabou de aprender, ok? Então, let's go! Let's go and study English! There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in a sky more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why. My dream come true. Oh, why? There must be peace and understanding sometime. Strong winds of promise that will blow away the doubt and fear. If I can dream of a warmer sun where hope keeps shining on everyone, tell me why. Oh, why? Oh, why can't my dream come true? We're lost in a cloud with too much rain. We're trapped in a world. Still I am sure that the answer's gonna come somehow. Out there in the dark, there's a beckoning candle. And while I can think, while I can talk, while I can stand, while I can walk, while I can dream, please
primeira estrofe da música é There must be lights burning brighter somewhere, beleza? O que, que é o there must be? Para falar there must be, que é o verbo deve haver, eu preciso falar do verbo haver, que é o verbo no singular é there is, e o verbo no plural é there are. Se eu quero falar assim, há uma casa, eu vou falar there is a house. Se eu falar que há várias casas, por exemplo, a partir de duas, eu vou falar there are two houses. Ok? Então, o there must be é o deve haver, o verbo auxiliar. Tranquilo? Aí eu tenho que falar também de lights, né? Nosso vocabulário aí para vocês. Lights, nada que mais luzes, né? Luzes, ok? Aí depois vem burning. Burning vem do verbo to burn. Aí nós estamos, esse verbo está no gerúndio, no ing. O ing é a nossa forma gerúndio, ando, indo, indo. Na língua inglesa, ing. Então, burning, set to burn, queimar, posso falar queimando, não é isso? Então, eu tenho também some brighter. O que é brighter, senhores? Brighter é verbo, to bright. To bright vem de to bright. Se eu quero substantivar esse verbo, por exemplo, aquilo que brilha, eu vou substantivar, brighter, eu vou colocar er. Quando você vê lá escritor, vem de escrever, to write, escritor, writer, ok? E aí vai vir vários outros, eu posso falar assim, lavar, quem lava? É o lavador, então to wash, lavador, washer, ok? Então, there must be lights, burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in the sky, more blue. Got to be birds flying higher in the sky, more blue. Para falar de got to be, nós temos que falar do verbo to get. To get no presente, got no passado e tem seu participio passado gotten. Mas to get, got. O get é muito usado na língua inglesa. O get tem vários significados, como conseguir, como entender, como pegar. Tem vários significados que a gente pode estar usando no get. Ok? Então, ele falou aí, ó, got to be birds. Deve haver o quê? Birds é pássaro. Got to be birds flying. To fly, flying é o verbo que está no ing. Ele é derivado do verbo to fly, o verbo voar. Então, got to be birds fly higher. High é adjetivo. Quando eu quero dar superioridade para esse adjetivo, eu coloco o er. Higher. Então, deve haver céu, aí higher, mais alto. High alto, higher, mais alto. Então, got to be birds flying higher in a sky more blue. In é o quê? O in é preposição. Nós temos preposições que a gente usa bastante, como in, on e at. Esse in aqui é uma preposição. Então, in, em, na, né? Mais ou menos assim. In a sky, more blue. No céu, o quê? More, mais azul. Aí a coisa com azul mesmo. Essa aqui, olha só. If I can dream of a better land. If é condicional, é se. I can dream. O can é o verbo poder. To care. Dream, sonhar. To dream, ok? Sonhar. Of a better land. Better land, uma terra melhor. Better, melhor, ok? Better. Eu tenho lá a final R, então é o quê? Superlativo também, tá vendo? Aí é um adjetivo na sua forma de superlativa. Ok, essa aqui, olha só. Where all my brothers walk hand in hand. Where é o advérbio onde. All my brothers, all, pronome definido, all. All the people, all the world, all the students, ok? Todo mundo, todas as pessoas. Então, advérbio. Temos aí, brother, irmãos. Contrário de irmãos, sister, ok? O verbo to walk, o verbo andar. E temos aí, hand in hand, é uma expressão, ok? Hand in hand, de mão dadas. Must be peace and understanding sometimes. Então, there must be peace and understanding sometimes. There must be, nós já vimos, peace. Peace. To have peace, paz, ok? Peace é paz. Então, estou perguntando se você tem paz. Do you have peace, ok? And understand. Do you understand English? Do you understand? É o verbo compreender, ok? Do you understand?
Do you understand? Do you understand? Você está compreendendo, ok? Então, understand, compreender. Sometimes. Agora, sometimes é um advérbio. Advérbio de tempo, algumas vezes, ok? Sometimes I'd like to go to the club. Sometimes I want to play guitar. Às vezes eu toco, eu quero tocar, ok? Violão. Sometimes, ok? Do you practice English? Sometimes. Strong winds of promise that will blow away. Strong. I'm a strong man. No. Eu sou um homem forte. Strong, forte. He is a strong man. Ele é um homem forte, ok? Strong, forte. Strong winds. Winds. She's like a wind. She's like a wind. Ela é como vento. Wind, vento, ok? Vento. Strong winds of promise. Strong winds of promise. Promise, ok? Do you promise? Promise, simple. Promise, very, muito simples, é, ok? Promessa, ok? Do you promise? Você promete, ok? É o verbo aí, verbo prometer, é a promessa, ok? É a promessa. O verbo promise também, que é o verbo prometer, ok? Ok, that, você já viu that? She's that girl. That é pronome demonstrativo, não é isso? Ok, daquela. Strong of winds that will, é o verbo no futuro, will, will, ok? É uma partícula do futuro, I will go away, eu vou embora, will, é tudo aquilo que vai para o futuro. Então, blow away, to blow é o verbo soprar, então blow away, que vai para longe, sopra para longe, ok? The doubt and fear, the doubt and fear, any doubt, any doubt, doubts. Dúvida, ok? Doubt, dúvida. What do you fear? What do you fear? Fear é medo, temer, ok? What do you fear? If I can dream of a warmer sun. Warmer, warmer sun. If I can dream of a warmer sun. O que é warm? It's a warm day. It's a warm day. Está um dia quente. It's a sunny day. Está um dia ensolarado. Warmer. Quente, ok? Where hope keeps shining on everyone. Where hope keeps shining on everyone. Where, já falamos dele aqui, advérbio. Okay? Keep, é o verbo manter, to keep, ok? Keep shining on everyone. Eu quero falar aqui da palavra hope. Do you have hope? Você tem esperança? Aí hope é esperança, ok? I hope, quando você fala I hope, você está falando o verbo esperando, de esperança. I hope, então eu espero, ok? Mas aqui na frase aqui, ó, where hope, onde é esperança, keep shine, to shine é brilhar, shine, está aí no ING, ok? Então está no gerúndio brilhando, brilhando. Do you have hope, help people? Do you have hope, help people? Do you have hope of the president of Brazil? Ok? Do you have hope of the president of Brazil help the poor people? Você tem esperança que o presidente do Brasil vai ajudar as pessoas mais pobres aí? Hope, ok? Vamos lá. To help. To help é o verbo ajudar, não é isso? To help everyone. Where doubt. Where, if I can dream of a warm sun, where hopes shine on everyone. Ok? Tell me why. Oh, why won't the sun appear? Tell me é o verbo dizer, que nós falamos aqui. Por quê, né? Won't that come? Won't é will not. É a negativa do futuro, da partícula do futuro. Will not. Então, ele está falando aí, ó. Tell me why, oh, why won't that sun appear? Me diga porque o sun é o sol. Appear. To appear é o verbo aparecer. Ok? To appear. Tell me why won't that sun appear? Por exemplo, Lady Gaga want to have a baby. Ok, ela não quer ter um filho. Lady Gaga want to have a baby. To appear é o verbo aparecer. We trap in a word. We trap it in a word. Trap. Just remember. If this is a trap, you die first. Trap. O que é trap? Bom, trap é uma cilada, ok?
Trap é uma cilada, armadilha. Então, trap. We trap in a world that's trouble with pain. That's trouble with pain. A palavra que nós, novata para nós, é pain, ok? Pain é o quê? Dor, ok? Dor. Ok, eu posso perguntar assim. Ah, eu posso falar assim. I have a terrible pain in my shoulder. I have a terrible pain in my shoulder. Eu tenho uma dor terrível, onde? No meu ombro, ok? I have a terrible pain in my shoulder. But as long as a man. But as long as a man. But, nada mais é do que mas, porém, todavia, né? As long as é uma expressão, enquanto, ok? Enquanto. But I want to live, but é igual mas. E o as long as you need, desde que você precise de mim, enquanto você precisa de mim, aí a tradução de enquanto, ó. Has the strength to dream, has the strength, que é isso? Has. O has é o verbo to have. O que é o verbo to have? É o verbo ter. Eu posso falar assim, olha só. I have, you have. Para he, she, it é has. O has tudo é have. We have, you have e they have. Então nós temos aí o has para a terceira pessoa do singular. Por isso que ele falou assim, ó, has the strength to dream. Tem o quê? A força. Has the strength. Strength é o quê? Força, ok? Has the strength to dream. Então nós temos a força para o quê? Vencer, ok? He can redeem. He can redeem. Redeem. He can redeem his soul and fight. O que é redeem? O exemplo que nós temos aqui é interessante, ó. The ark of all hope redeem us. Novamente. The ark of all hope redeem us. A arca da esperança, redime-nos, nos redime, né? Nos perdoa, ok? Redimir. Redeem nada mais é do que redimir. Soul, o que é soul? Soul. Soul, punctuality is the soul of good business. O que é isso? Punctuality is the soul of good business. Pontualidade é o quê? A alma do negócio, ok? Então, soul nada mais é do que alma. Deep in my heart, there's a trembling question. Deep, o que é deep? Profundo, algo profundo. Olha só a pergunta que eu deixei aí, ó. These questions and doubts exist deep. Exist deep within us, ok? Que é o quê? O que é isso? Essas questões e dúvidas existem dentro da gente, ok? Deep, profundo, algo fundo, dentro. Heart, nada mais é que coração, né? Pure heart, coração puro. Trembling question. Deep in my heart, there is a trembling question. Trembling, e é quando eu tenho o quê? Tremer. I'm trembling. Estou tremendo, ok? Tremble. Olha só a outra frase aí, ó, que ele falou. Still I'm sure that the answer gonna come somehow. Still. O que é still? Still é ainda, ok? Se eu perguntar para você aí, você mora em Taguatinga? Você ainda mora em Taguatinga? Do you still live in Taguatinga? Do you still live? Do you still live in Taguatinga? Do you still live in Paris? Você ainda mora em Taguatinga? Você ainda mora em Paris? Então esse still é ainda ou mesmo, ok? Ainda ou mesmo. O gonna nada mais é que o going to. É só aí uma abreviação de going to. É uma fala rápida que a gente fala, gonna, I'm gonna to United States of America. É outra forma de dizer o going to, que é o ir, tá bom? Que é o ir. There's something I'm gonna like. There's something I'm not gonna like. Há algo que eu não vou gostar. Então, gonna, indo, ok? Out there in the dark, there's a beckoning candle. Out there. O que é out there? I will send Marcos out there. When he comes in, eu vou pedir para o Marcos, né? Vou enviar o Marcos lá fora. Então, out there, lá fora, ok? Out there. You are here and out there, ok? Out there. Beckoning candle. Dark, ou não? Dark escuro. Beckoning. O que é beckoning? Beckoning. Beckoning candle. Beckoning
é o verbo é acenando, ok? Beckoning, to beckon, acenar, to beckon, beckoning, candle, acenando. Bacana? Então, ó, out there in the dark, there's a beckoning candle. Out there in the dark, there's a beckoning candle. And while I can think, while I can walk. And while enquanto, while I can think, to think, ok? Pensar, olha só, pensar. To think, pensar. To walk, andar. To stand, o que, que é stand? Stand é ficar, suportar. To talk, falar. While I can stand, while I can walk, while I can talk. Enquanto isso, enquanto aquilo, ele está falando tudo isso aí. Come true, se torne realidade, right now. Right now é uma expressão muito usada, que é agora. Right now, ok? Vamos então ver a música. E aí, beleza? É hora agora de cantarmos aquela nossa canção do karaokê. Então vamos lá, vamos você daí de casa e eu vou daqui. Nós juntos vamos cantar agora If I Can Dream by Elvis Presley. Vamos lá? There must be lights burning brighter somewhere. Got to be birds flying higher in the sky, more blue. If I can dream of a better land where all my brothers walk hand in hand, tell me why. Oh, why? Oh, why can't my dream come true? Oh, why? There must be peace and understanding somehow. The strongest of promise that will blow away the doubts and fear. If I can dream of a better world where hopes keep shining on everyone, tell me why. Oh, why? Oh, why? Why? We lost in a cloud with too much rain. We're trapped in a world that's troubled with pain. Best as long as a man has the strength to dream, he can redeem his soul and there's a trembling question. No, I'm certain that the answer's gonna come somehow. Out there in the dark, there's a beckoning candle. While I can feel, while I can talk, while I can stand, while I can walk.